yourself. You're sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid. Oi, meu povo, dando início a mais um vídeo, né? Já comecei aqui com a minha labuta. Na verdade, é finalzinho de tarde, deixei essas coisinhas pra mim estar arrumando agora no período da tarde, que era lavar aqui a garagem. Hoje até o carro já lavei, só que eu não mostrei, que eu já mostrei lavando o carro esses dias, né? Gente, e olha que gostoso, finalzinho de tarde aqui, delícia. Aí eu aproveitei e lavei a janela também, que tava numa poeira, mas numa poeira, que tava dando assim, pra rapar, quase construir uma casa. Que era exagerada. Mas aí eu lavei aqui tudo, ó, tá vendo? Aí ele tem umas peças de porcelanato que sobrou, joia, eu tenho que levar pra lá, a gente prefere guardar, porque se acontecer de vir a quebrar, né, alguma coisa a gente tem, porque a gente precisa comprar uma caixa só pra tirar um pedaço ou uma peça, né? Mas tá tudo limpinho por aqui, e olha só que coisa mais linda dessa flor do deserto. Olha isso, ela caiu todas as folhinhas, mas vai florir, que é uma beleza, olha isso. E aqui já tá precisando passar outra tinta, né? Nossa, tá demais. Precisando mesmo. O sonho de consumir é tacar piso em tudo, né? Mas por enquanto não. E também não vou pintar, não, porque a gente quer mexer com a terra lá do fundo. Eu já comentei isso aqui várias vezes com vocês, né? Ainda tem falta os muros pra rebocar e a grama pra plantar. Então, assim, se a gente pinta aqui, depois começa a trançar pra lá e pra cá e mancha tudo, né? Mas assim que terminar lá no fundo, eu quero é pintar novamente. Pra depois, às vezes lá pro meio do ano que vem, quando Deus, né, programar pra nós, a gente coloca piso aqui.
Mas por enquanto intenção de piso não é não, né? Mas tá ótimo do jeito que tá. Tanto limpinho é o que importa. Mas tá precisando bater uma máquina aqui também, né? Mas na época que a gente for pintar, a gente abate a máquina e pronto. Mas tá muito linda a minha flor do deserto. Aí eu coloquei ela do lado de cá, que ela tava liberando o jardim. Só que ali ela pega sol o dia todo. Eu acho que ela não tava gostando, sabe? Aí eu coloquei aqui, porque aqui ela vai pegar o solzinho da manhã, mas à tarde não. Aí vamos ver, né? Se ela adapta bem aqui. E é isso, ó, tudo limpinho por aqui. Coloquei, não sei se vocês lembram, aquela espada de São Jorge que eu tinha lá no meu quarto, no closet, depois foi pro meu banheiro. Agora eu coloquei ela aqui. Mas eu achei que deu um charme tão especial aqui, ó. Ficou tão bonitinho esse cantinho que eu vou deixar. Outro dia por aqui, né, meu povo? Coloquei umas roupinhas agora pra lavar, na verdade, roupa de cama. Agora vou fazer algumas coisinhas que eu tava procrastinando já tem um tempinho. Que é pegar minhas panelas de inox de jeito, né? Igual comentei com vocês, é bom sempre tirar pelo menos a cada 15 dias, de uma vez no mês, né? Dependendo do tempo da pessoa, pra tá dando aquela geral. Preciso lavar meus tabuleiros também, que conforme eu vou usando, eu vou deixando. Aí eu deixo juntar, porque depois eu lavo de uma vez só. Não gosto de fazer isso, mas infelizmente com a correria, né? A gente acaba juntando. E é isso, também quero ver se eu já coloco o humo de minhoca, eu tô com mania de falar humo de mandioca, o humo de minhoca da minha costela de Adão, e diz que é bom para as plantas, né? Vou sair colocando em todas as plantas. Aí eu até coloquei minha plantinha aqui, ó, para tomar um solzinho da manhã, né? É a petúnia, olha tanto que ela tá linda. Vocês lembram, né, de eu comentar que eu comprei ela toda florida, né? Vocês chegaram a ver, depois as florzinhas dela morreram tudo, secou tudo. É, eu achei que era, né, que estranho o ambiente. Aí eu coloquei ela pra cá. Mas porém eu tô molhando ela todos os dias. Na verdade eu acho que ela não é que ela estranhou o ambiente. Eu acho que eu deixei faltar água pra ela, sabe? Aí eu tô pensando seriamente em colocar ela na garagem novamente. Só que agora tem mais cuidado, né? Tá sempre regando ela, tirando ela um pouquinho pra tomar um solzinho da manhã. Depois volta pro lugar, né? Eu tenho medo de esquecer. Mas é só colocar no lugar que eu sei que o sol só bate na parte da manhã, né? Pra não ficar esturricando ali no sol o dia todo. Mas tá muito linda. E hoje eu vou lá comprar amarelinha. Eu tô doida com uma amarelinha, depois eu quero uma branquinha. Já misturei aqui o tal do humo de minhoca na terra, né? Tirei a terra, coloquei numa bacinha e misturei com humo. Aí agora eu esparramei aqui por cima, dei uma fofada na terra, que eu acho que tava precisando, sabe? Agora pede pra molhar bem, né? E vamos ver, né? Se vai dar certo. Que já deve ter um ano que eu comprei essa planta. Gente, ela nasceu 2 folhas até hoje. Então, é... Nossa, aí algumas até falaram assim... Nossa, Aninha, eu comprei a minha tem pouco tempo. E já nasceu um tanto de folha. Então, alguma coisa de errado, né, meu povo? Mas eu acho que eu deixo também faltar um pouco de água pra ela, sabe? Que eu acho que essa planta gosta de água. E ela tá numa poeira, fala em água, tá numa poeira. Eu tô precisando lavar aqui tudo pra aproveitar e jogar água nela, porque esse vaso é muito pesado. Aproveitei que eu coloquei o humo de minhoca lá na costela de Adão. Aí eu já aproveitei, ó, empolguei aqui, coloquei nessas aqui também. Coloquei na minha flor do deserto lá de fora. Coloquei umas pedrinhas brancas por cima. Catei umas pedras lá do jardim mesmo e assim eu fiz, sabe? E tá ótimo, aí vamos ver, né, se vai dar certo. Se as plantinhas vão gostar. Gente, ó, já lavei todos os tabuleiros. Tudo que é de alumínio deu uma geralzona aqui. E peguei minhas panelas de inox também. Só uma aqui não. Mas, ó, olha o brilho. Deixa eu contar um negócio pra vocês. Quanto mais eu faço alguma coisa aqui de fora, mais vontade eu tenho de cozinhar aqui de fora. De passar minha cozinha aqui pra fora. Mas vamos esperar, né? Como se diz... as bênçãos de Deus pra gente poder mandar fazer nosso armário aqui debaixo da pia, né? Porque na hora que fizer esse armário, meu povo, quero cozinhar aqui de fora. Aqui é arejado, né? Gostoso. Então é bom demais. Nossa, tô sonhando com isso. Eu acho que na hora que a gente finalizar com o completo banheiro, né? Que falta o box e o espelho, ao invés de eu pular lá pro muro e pra grama, eu vou mandar fazer esse armário aqui. Nossa, eu acho que vai ter mais utilidade pra mim ainda, sabe? É um sonho, gente, cozinhar aqui de fora. Porque olha o tanto que é gostoso aqui, clarinho assim. E sem se falar que eu vou poupar a minha cozinha, né? Ela vai ficar limpinha, né? Sem gordura. Então é bom demais. Aí vai me ajudar de todas as maneiras.
mas Deus vai abençoar. Se Deus quiser, vai dar certo. Né? Agora só vou acabar de enxugar aqui, já guardando essas panelas, esse tabuleiro, e partir fazer almoço, né? Porque já tá na hora. O Joel hoje tá dormindo, né? Aí na parte da manhã nem mexo lá pra dentro, pra não acordar ele, porque tô precisando, tô arrumado na casa também. Então vai ter que ser depois do almoço, se eu conseguir, que eu preciso de algumas coisas na rua. Aí, quando ele tá amanhecendo, tem gente fazer muita coisa lá pra dentro, não. Pra evitar fazer barulho, né? Pra ele descansar tranquilo. Então, já já a gente acorda também, né? É isso, deixa eu acabar aqui. Por aqui, ó, as panelas estão todas brilhando, ó. Tudo limpinho, tá vendo? Ó, beleza. Mas deixa eu contar um negócio pra vocês. Eu tô pensando em comprar outro jogo de panela, viu, meu povo? Não que eu não vou usar essas aqui, não. Pelo contrário, vou usar elas também. Mas essa aqui, por exemplo, ela é muito grande. Então, assim, eu uso ela pouquíssimo. Mas é pra fazer uma carne, alguma coisa assim, ó, e lá. É, só se for uma quantidade maior. Então, assim, quase não uso ela. Essa pequenininha a gente usa sempre. Essa aqui, por ela não ter a tampa, uso, mas eu uso menos. Resumindo, só tem mais uma lá dentro. Então, eu tô com praticamente de inox, eu tenho 3 panelas, né? Aí, eu tenho essas aqui de alumínio, mas, gente, essas panelinhas dão um trabalho pra cuidar delas, né? Misericórdia. E elas são bem pequenininhas. Então, dá pra fazer uma verdurinha, alguma coisa, mas olha que linda. Tá? Só por dentro que eu não consigo mesmo clarear as danadas. Mas também não vou ficar matando, que senão eu já falei, né? Mas, assim, querendo ou não, eu acho que faz falta, sabe? Ter mais panela. Só... 4 panelas é muito pouco. Tem dia que a gente vê que faz falta, né? Mas não sei pra quando também não. Já tenho até em mente qual jogo de panela que eu vou comprar. Não é de inox, né? Eu quero ver se eu compro outro jogo de panela. Uma que dá pra Maria Fernanda manusear bem, sabe? Eu vejo essa necessidade. Essas aqui são bem perigosas pra ela que tá começando a cozinhar. Então, assim... Quero ensinar ela a usar elas, porém, no dia a dia, para ela estar me ajudando mais, eu acho que um outro jogo de panela que seja menos perigoso, que essa aqui é perigosa, porque ela aquece, né, a tampa, aqui assim, ó, dependendo do jeito, sabe? Se não ficar de olho na comida, tem que desligar antes. Então, ela tem alguns detalhes que eu já comentei várias vezes com vocês, sabe? Para mim, que já tá acostumada, tranquilo. Mas pra ela, que às vezes eu quero fazer, Maria Fernanda, hoje você vai fazer o almoço. Então, assim, eu acho que tem que ter um outro jogo de panela, entendeu? Que aí eu sei que eu vou ficar mais tranquila dela tá usando, né? E aqui tá os tabuleiros, ó. Ó o brilho, né? Gosto de ver tudo assim limpinho. Aqui tá a minha panelinha. Alumínio, gente, eu tenho lavado com essa pasta aqui, ó. Só com ela. Ela e Bombril, né? E inox, sempre já mostrei aqui pra vocês também, só lavo com Cif. E depois que eu acabo de lavar com Cif e tal, não uso Bombril inox, tá, gente? Pelo amor de Deus. Aí depois que eu acabo de lavar a panela com Cif, eu jogo lá no fundo o vinagre, né? Pra tirar qualquer manchinha que fica escura e tá pronto. Né? Enxago e tá pronto. E é isso. Agora deixa eu partir lá pra dentro pra começar o almoço. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. If you wanna join, I am open for business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. Yeah, baby, there's no shame.
We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you dig in me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. Bodies, hurry up and let's not waste no time. 'Cause I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you could be my fame. Yeah, you could be my fame. Tempero, sempre comento com vocês, eu uso esse aqui, amo, né? Aí eu coloquei um pouquinho de chimichurri e joguei até um pouquinho de, como é que fala? Alho frito. E agora eu gosto de jogar vinagre, eu adoro. Frango, carne de porco, né? Carne suína, peixe, eu adoro o gostinho que dá, sabe? Do vinagre. Ou vinagre ou limão. Mas vinagre é tão baratinho, tá sempre à mão, aí eu prefiro o vinagre mesmo. Então eu só vou temperar aqui. Dar uma mistura ela aqui. E tô aqui pensando se eu faço ele empanado, que os meninos adoram. Aliás, não só os meninos, eu amo. Eu prefiro mais empanado também. Ou se eu faço ele só bife mesmo. Sabe? Que é mais rápido, né? Pensando aqui até vir. Pessoal, por aqui já tá prontinho, ó. Eu desligo o arroz bem antes do prazo dele finalizar, porque aí ele vai finalizando por si, pra não ter perigo de queimar. E feijão... Ai, feijão, a tampa queimou, tá vendo? Aí, ó, tem vezes que ela não esquenta não, mas tem vezes que esquenta. Feijão tá ok, por isso que eu quero adquirir o jogo, porque eu fico mais tranquila quando a Maria for cozinhar, estiver cozinhando sozinha por si, entendeu? A couve, já fiz ela aqui, e agora eu vou lá pra fora, vou fritar uma banana, vontade de comer uma bananinha frita, e vou passar os bifinhos. Meninas, me falem como que chama essa banana aí na cidade de vocês. Aqui em Araxá a gente fala banana da terra. Própria para fritura, e temos a banana marmelo também, que ela também é para fritura. Porém,
entre as duas, todas as duas é gostosa, eu amo. Mas eu acho a da terra mais docinha, sabe? E muita gente sabe, mas muita gente também não sabe. Essa aqui, por exemplo, a marmelo não. Quando a casca tá preta é porque ela tá podre. Mas essa aqui, ó, ela tá no ponto de fritura quando ela já tá com a casca bem escura mesmo. E olha pra vocês verem. Tá dando a impressão que a casca tá preta, né? Então, já era até pra ela tá quase podre. Mas ela tá firme ainda, entendeu? Então, ela poderia tá mais escura ainda. Que aí, sim, ela estaria no ponto excelente pra fritar. Mas tá dando pra fritar, de boa. Mas observe que ela tá firme. Então, essa da terra, quanto mais preta a casca tiver, melhor é pra fritura. Agora, a outra não. A outra, se tiver a marmelo, se tiver, deixar ela ficar preta a casca, aí ela fica podre. Acabei optando em fazer os filezinhos que eu tenho aqui empanado. A gente gosta demais. Aí, naquele esqueminha, né? Bati o ovo, joguei aqui, pronto, passo na farinha e frito, né? Guardei esse restante de couve, que depois a gente faz, né? O restinho. E tem que acabar de triturar esse alho também, já pra guardar na geladeira, né? Uma parte eu guardo pra mim tá usando no dia a dia e o restante eu coloco num potinho e congelo. Jesus amado, comecei a bater aqui, gente, e tinha uma faquinha no escorredor, achei que era meu celular que tava caindo do tripé. Não, meu coração até gelou, misericórdia, mas era só as faquinhas mesmo. Olha só, a gente pega esse filézinho, ó, fininho desse jeitinho, ó, esses murrinhos que eu dou, gente, faz o bife ficar assim, ó. Ele rende mais, tá vendo? Ele não fica tão grosso, ele abre um pouquinho mais e o rendimento é muito bom. Você tem que ver minha mãe fazer esses bife empanado. Ela pega um filé assim, ó, faz desse tamanho do filé. E não fica tão fininho, não, fica bom também. Mas eu só faço no máximo isso aqui e mesmo assim rende, vocês não têm noção. Esses bundinhos aqui na carne, então faz toda a diferença. Minha banana tá quase no ponto. Eu já retiro ela e já começo a fritar os filézinhos. Poderia fazer na airfryer? Poderia, mas eu não gosto. Acho que fica muito seco, sabe, gente? Então, sem se falar que também é mais rápido no óleo. Já é pós-almoço por aqui, ó. Acabei de triturar o alho, tá vendo? Aí agora eu coloco aqui no potinho, ó. Esse aqui, ó, eu levo pro congelador. E esse maior aqui, ó, eu coloco na geladeira pra mim tá usando o dia a dia. E eu jogo aqui por cima um pouquinho de azeite, só pra dar uma conservada a mais. Mas na verdade eu acho que nem precisa, mas eu tenho o hábito de colocar.